Mais uma vez, é uma honra estar aqui com a sua atenção, quem sabe da sua mente e do seu coração ao mesmo tempo, para que nós possamos trabalhar o nosso subir da montanha da luz. E assim você vai se tornando a cada dia um alpinista da luz mais refinado e mais preparado para os tempos que vivemos agora, não são os tempos do futuro. Então, tudo que nós fazemos deve ser importante para nós. Nada é à toa, nada é perdido. Toda energia tem que ser utilizada da maneira concreta que é luz. Colocar luz em todas as nossas atitudes. A luz deriva do nosso conhecimento, da nossa sabedoria, da nossa vontade, da nossa intenção. Então já um tempo atrás eu expliquei a, a, aquele gesto do coraçãozinho que todo mundo faz, tal, para que, que servia realmente e estava sendo utilizado de maneira errônea. Então hoje nós vamos falar desse gesto que todo mundo usa o gesto do positivo polegar para cima todos os dedos para dentro da mão. Esse gesto é utilizado na Índia há milhares de anos, mas tem uma função específica, claro que na antiga Roma, no Coriseu, eles usavam o um polegar para cima para salvar o cristão, o um polegar para baixo para não salvar o cristão. Então as pessoas falam tudo bem, tudo bem, fazem um positivo rapidamente e soltam a mão. Essa é a questão porque eu estou aqui. Porque você pode aproveitar esse gesto quando você sabe o que, que ele ocasiona. As nossas mãos têm grande poder. Nossos dedos são as antenas desse poder. Todos os dedos têm conexões, têm consciência, ou melhor, eles levam a consciência aqui do nosso sistema nervoso central e das nossas quatro dimensões a dimensão física, a dimensão mental, emocional e etérica ou espiritual. E para que serve então você fazer isso? Primeiro, você deve fazer conscientemente. Então, você deve fazer com as duas mãos. Geralmente a gente fala, e aí, tudo bem? A pessoa responde, tudo bem, tudo ok. O que é tudo ok? A gente pode dizer, se você está todo encurvado assim, você, quem olhar para você não vai achar que você está ok. Mas se você está dignamente posicionado, as pessoas vão achar que você está bem. Se você não está de cabeça baixa, as pessoas vão achar que você está bem. E nós próprios, claro, se você vive cabisbaixo, você não está bem. Então, para você estar tá bem, você tem que estar tá alinhado com a sua coluna. E quando a gente faz isso, vou dizer para vocês, você estimula o alinhamento da coluna. Isso se você fizer conscientemente por 8 a 10 respirações normais. Então, você acompanha a sua respiração, nós já vamos fazer um pouquinho de sentir o que está aqui. A nossa coluna, ela liga todos os nervos do corpo. A gente pode dizer que toda a consciência do corpo sai da coluna. E nós temos a coluna central, que tem um canal de energia, e dos dois lados tem outros dois canais. É, é uma trindade a nossa energia vital. Então, é através da nossa coluna que a energia vital se movimenta. Isso significa que nós, alinhados com a coluna boa, nós vamos produzir hormônios que nosso corpo necessita. Nós vamos ajudar até a próstata nos homens, os ovários nas mulheres. O alinhamento é essencial. Por quê? Porque aí o prana, a energia que a gente respira junto com o oxigênio, vai estar circulando de maneira harmônica. Isso faz uma diferença gigante para a sua vida. Então, se você quer ajudar alguém que anda meio torto na vida... Nos dois sentidos, psicológico, e sempre acaba implicando no físico? Você, por favor, compartilhe esse vídeo, faça um comentário e dê um like. Olha, esse é o like. Hoje você com certeza vai dar um positivo para esse vídeo, porque assim os anjos podem ajudar outras pessoas. O Google distribui e os anjos pegam e levam para quem precisa. A gente vê isso em milhões, milhões não, mas milhares de relatos no YouTube e em vários outros. Da pessoa que chegou na hora certa que ela estava precisando. Então como é que nós temos que fazer? Com as duas mãos, sempre, né, tente ficar com a coluna mais, mais ereta possível. E descruze as pernas, se elas estiverem cruzadas. E aí feche os olhos. Sinta pulsar. Ó, as duas mãos. Quando você faz as duas, já muda tudo. Sinta pulsar. E você vai contar oito ou dez respirações normais. A respiração normal. Esse é o tempo que você precisa. Então, se você estiver precisando alinhar a coluna, faça isso pelo menos quatro vezes por dia: duas de manhã, duas de tarde. Ou uma de manhã e três. Duas à tarde e uma à noite. Como você quiser. Durante o dia, pelo menos, pelo menos essa quantidade, né? Quatro vezes, três, no mínimo, no mínimo duas. Se você tiver algo muito leve, faça duas, pelo menos, de manhã e à noite. Sinta pulsar as mãos ou esquentar. Nós vivemos com muitas preocupações, com responsabilidades frente aos acontecimentos, então isso afeta a nossa coluna. A nossa coluna ela é o reflexo. Do nosso equilíbrio. É a coluna da casa. Se ela ficar torta, pelos acontecimentos à nossa volta, por tudo aquilo que se vê e que se ouve, mas você já sabe: não entre nas notícias que não tem luz, não entre nos comentários, nas fofocas. Se você entrar, você fica lá, a sua energia se perde, você vai ficar junto com aquelas situações. De escuridão escuridão e situações ruins então ó é bom fazer o positivo porque você vai estar deixando sua coluna muito positiva com toda a certeza veja intuitivamente as pessoas fazem isso os gurus lá na índia quatro mil cinco mil anos ensinavam para você antes de fazer os pranayamas de fazer meditação alinhar a coluna é bem simples eu já dei vários outros para a coluna mas esse é muito simples eu queria Exatamente, dizer para você, não perca esta oportunidade. As pessoas fazem um positivo rapidamente, OK, OK, legal, pronto, já acabou e perdeu a oportunidade de dar uma força enorme para sua coluna. A nossa coluna, ela se harmoniza por impulsos elétricos. Sabe essas pontes que estão fazendo agora cheio de cabos, as pontes estalhadas? Nossa coluna é igual, ela tem um monte. Quando a gente fraqueja de um lado, ó, a coluna ela fica torta, ela perde o impulso. Então, quando você faz isso, você estimula eletricamente esses nervos fundamentais para a vida, fundamentais para a consciência. Então, tudo de bom para você. Até o nosso próximo encontro. Conte para todo mundo: quando fizer isso, aproveite. Não perca, não perca nenhuma oportunidade de você obter energia. Isto vai dar muito mais energia para você. A nossa coluna é como a mangueira do jardim, ela Tiver uma dobrinha, a água já não passa bem. Então toda a nossa energia está circulando pela coluna. Ela que alimenta, através dos seus nervos, os músculos e, com isso, os ossos, vai por aí fora. Ela é o canal, um dos três canais, mas é o principal, de consciência. E, e, e a consciência é o que alimenta a vida, que nos conecta com a luz. Foi uma grande honra reencontrar você, mesmo que seja pela primeira vez. Nós já nos encontramos várias vezes nesse caminhar, nessa jornada de milhares de anos. Até nosso próximo reencontro.